Bola recuada aqui atrás para o Kelvin. Cabe o chute! Quem já teve Ivan, agora pinta um novo nome na meta com um torpedo. Perna canhota na bola, Kelvin. Uma pancada para vencer o goleiro Renan Seco. Para mexer no placar aqui no Complexo Esportivo do SESI. Vai trocando bolas a equipe do Blumenau. E aí pintou, bateu pro gol. Futsal João Lucas, na saída errada do Blumenau Futsal, na tentativa do passe, olha o replay, ó. A bola toca em cima do João Lucas e o Kelvin não estava esperando essa, hein, Robson? Empata o jogo, a equipe de Francisco Beltrão, tudo igual em Blumenau agora.